Os rebeldes vão ficar bem agradecidos por esses suprimentos. Eu vou pegar a moto. Segura. Vamos avisar os rebeldes e dizer onde podem encontrar o caminhão de alimentos. Vamos. Objetivo conquistado. Vambora. Vamos avisar os rebeldes para virem pegar o equipamento de rádio. Peguei o segundo alvo. Meus amigos acham que você é inútil. Eu acho que podemos te usar como exemplo. Ficaria surpreso com como as pessoas reagem quando encontram um homem enforcado com as próprias tripas. Você não precisa fazer isso. Eu farei o que você quiser. Eu quero que conte para os seus hermanos o que aconteceu aqui.
Bandido do caralho. Ele tem sorte que eu não meti uma bala nele. Porra, isso teria sido piedoso. Agora todo mundo sabe que ele é um bosta. Os rebeldes vão fazer a vida dele um inferno. Sem chance de deixar você dirigir essa coisa. Eu piloto. De operações de contrabando boliviano do Santa Branca, El Boquita! Bem-vindo ao programa! É um imenso prazer! Gracias, eu amo seu programa, é a melhor coisa do rádio. Ah, muchas gracias! Ei, cara, você tá no rádio? É, que onda, canal? Este DJ Perico! Não diga nada aquele cara, hein? Que foi? Senhor Boquita, o Boston Reed está aí com você? É, sim, como não. Estamos aqui bebendo uma. Não pode ser, eu não tô lá. Vamos, é o DJ Perico. Talvez você possa nos contar como vocês dois se conheceram. Claro. Supostamente, cara. Supostamente. Mas não tem tempo. Supostamente. Estava procurando pilotos para enviar um... Perda total do avião. A missão acabou. Chega. Está no ar.
Tingon, raça! Eu sei que Koani é sempre hora do lanche. Os caminhões, carros e trens sempre levando produtos até a fronteira com o Brasil. O tráfego naquela cidadezinha de Huertas deve ser impossível 24 horas por dia. Mas ei, alguns anos atrás, o tráfego naquela cidade do tamanho de um ovo era só de alguns caminhões de mineração e um rebanho de ovelhas. Então não deixe que o engarrafamento de hoje alvo abatido. E o DJ Perico vai fazer com que a sua viagem seja um pouco mais animada. Nós vamos voltar no tempo com uma hora sem interrupções de funk latino. Começamos a festa. Se você atirasse direito, eu não teria me fudido. Conseguimos o que queríamos. Vamos embora. Os rebeldes podem mandar uma equipe para pegar os alimentos depois. Só que não assim, né? Eu tô usando o fone. Aí, ó, peraí. Amigo ali, né? Conseguimos. Vou ligar pros rebeldes para eles transportarem depois. Certo. E aí pra gente vai ser o quê? Hora da cerveja?
Tô, meu. Tô, mano. Ai. Tá, 20 minutos, tá? Leve pra lavar. Legal, o drone está ativo. Peraí, sinais de atividade do cartel à frente. Parece que Bowman estava certa. Qual é a jogada, cara? Nós libertamos essas pessoas e vemos o que elas podem nos dizer. Vamos fazer isso rápido e sem barulho. Se os traficantes perceberem que estamos aqui, vão matar os civis antes que a gente chegue até eles. Avistei um tenente do Santa Blanca. Parece ser o homem que a gente está procurando. Peguei ele. Lembre-se, precisamos dele vivo. A partida da Madre Cotolo! Vamos ver se ele mata! Se isso é uma excursão, eu vou comer minha bota. Você acha que tem ligação com o Reed? Só tem um jeito de descobrir. Entendido. Vamos soltá-lo se pudermos, mas não é a prioridade. Entendido? Entendido.
que tal isso? Me entregue o Reed e talvez eu não exploda seus miolos. Aguanta, aguanta! Olha, eu não sei... Aqui, velho, só clica em Crash. Não nem percebi. Chegando ao cemitério de trens. É onde os trens velhos vão para morrer. Quando as minas locais se esgotaram, as companhias deixaram todos os seus trens para trás. Mantenham as cabeças baixas. Não queremos chamar a atenção antes de encontrar alguma coisa. Peraí, sinais de atividade do cartel à frente. Parece que Bowman estava certa. Qual é a jogada, chefe? Nós libertamos essas pessoas e vemos o que elas podem nos dizer. Vamos fazer isso rápido e sem barulho. Se os traficantes perceberem que estamos aqui, vão matar os civis antes que a gente chegue até eles. Aquele é o terceiro. Se isso é uma excursão, eu vou comer minha bota. Você acha que tem ligação com o Reed? Só tem um jeito de descobrir. Entendido. Vamos soltá-lo se pudermos, mas não é a prioridade. Entendido? Entendido. Avistei um tenente do Santa Blanca. Parece ser o homem que a gente está procurando. Peguei ele. Lembre-se, precisamos dele vivo. Vamos enviar o drone. Deitei ele. Ya llegaron estos güeyes y el apoyo. Andan en donde vimos que estaban los enemigos. Os rebeldes estão voltando com o que sabem. Alvo abatido. Oh, mano.
Não, eu já te falei, questão de 20 minutos. Excepcional, Icone. A eliminação do Reed interrompeu a rede de contrabando inteira e o colapso do túnel deles cortou os carregamentos de drogas da província quase pela metade. E sobre as rotas terrestres? As informações que você conseguiu na garagem de caminhões vão permitir que a gente mapeie a operação inteira, do início ao fim. Quando tivermos certeza que temos tudo, notificaremos a polícia ali em fronteira e coordenaremos uma série de invasões. Gente, para operar esses caminhões. Isso está além de mim. Se você quer colocar o povo para trabalhar, tente o corpo da paz. Vou lembrar disso. Câmbio desligo. Bowman, você tinha razão sobre o Reed. O babaca está tocando uma operação de tráfico humano debaixo do nariz do Swenon. Sensacional. Talvez possamos usar isso para forçar o Reed a aparecer. Continue nessa linha, Nomad. Vamos ver onde vai dar. E quanto à rede de contrabando de cocaína? Não tem por que não investigar isso também. Reed está no meio dos dois. Com sorte, matamos dois coelhos com uma cajadada só. Tá bem. Câmbio e desligo. Comiencen el ataque.
Que merda! A gente chegou tarde. Hemos perdido contacto con las tropas enemigas. Todas las unidades manténganse en formación de búsqueda. El enemigo ha retrocedido. Todas las unidades regresen a su patrullaje normal. Aí vamos nós, granada. Enviando o drone. Peguei ele. O que espera? Granada. Muito bem. Agora vão ter problemas em coordenar suas operações contra os rebeldes. Alvo abatido, porra. Amigos, Peg falando. Os habitantes estão começando a ficar menos preocupados com o meu pessoal. Mas precisamos que eles nos apoiem de forma mais prática. Granada! Alguns dos meus homens não têm nem sapatos. Isso. Vou ver. Isso vai doer amanhã de manhã. Bye.
mesmo um monte de luzes e botões aqui. Granada, toma cuidado. Merda, o avião tá detonado. Precisamos abortar. Tiro na próxima vez. Depois. Caminhão de comunicações seguro. O pessoal do Qatar está a caminho para pegar o equipamento.
céu. Ah, pressa pra quê, né? Ah, maldição! Avisamos que não temos que fazer isso. É, puta que pariu! Pô, pedra pra ficar atrás, alguma coisa. Acaba tudo. Se recupera um pouquinho. Agora vamos pegar aqui o bolo. Só da unidade aí, ó. Nossa tropa tá chocando com coisas inimigas assim. Granada, como está, Matias? Um alvo foi abatido. Valeu. Gasolina em segurança. Pronta para os rebeldes pegarem. Isso que eu chamo de serviço completo. Vou partir amigo. Yeah.
Acha disso? Quem se importa? Vamos explodir. Nossa, o cálculo indica verde pra caralho. Enviar o drone. Vejo um dos submarinos do cérebro. Cuida nos flancos. Vamos acabar com isso rápido.
vou pilotar. Agora? É? Em cima do celular carregar agora. O quê? O que é que está acontecendo? A partida já vai descontrolar. Não tem que ser nada, dispare! Só para descarregar ele. Enviando o drone. Risquem ele da lista. Estourando um sinalizador. O drone está no ar. Drone enviado. Yeah.
explosivo no lugar. Vamos deixar um marcador para os rebeldes pegarem esses suprimentos depois. Bem, estou posicionando uma mina. Posicionei o C4. Estou colocando uma mina aqui. O explosivo está posicionado. Droga, cortaram a transmissão. De acordo com isso, El Cerebro está comprando montes de eletrônicos militares de fontes estrangeiras para seu novo projeto de submarino. Parece que um carregamento chegou de barco há alguns dias. Acha que devemos ir atrás dele? Aquela carga pode ser uma mina de ouro para a inteligência. Vamos roubar aquele barco e entregá-lo para Bowman. Os técnicos da agência podem passar um pente fino nele. Ei, tô colocando uma mina aqui. Granada! Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Aí vamos nós. Granada! Espera, me deixe pôr a mina. Mais alguém aqui cansado daqueles babacas do cartel tagarelando entre si? Podemos atrapalhá-los com isso. A localização de uma estação de rede deles.
Vamos lá. Escutem, vamos roubar o barco e depois levá-lo para o PE para que a equipe da bomba o examine. Não vão nos deixar brincar com ele primeiro? Como que a gente vai, tá aí? Thank you.
água, tá? Gelada. O meu? O quê? Pedi gelado. Pedi gelado. O quê? Pedi gelado. Eu sei. Temos um vilão a menos. Inimigo. Tá cheio. Tem um barco blindado atracado na base do Santa Blanca em Canaris. Ele tá cheio de eletrônicos de alta tecnologia para os projetos de pesquisa do Cerebro. Vamos pegar o barco e entregar a carga para a equipe da CIA analisar. A gente tem que... Você tá jogando muito. A operação regicida tem todo o jeito de uma confusão política. A gente se meteu na merda mesmo agora. É quando os burocratas começam a nos pedir pra dobrar a moral e as leis que passam a me preocupar. Os políticos fazem isso toda hora. Isso porque os políticos sempre têm alguém prontinho pra levar a culpa. Tá falando da gente, né? Tá dizendo que dessa vez somos nós. Tomou um sorvetinho? É. Rapaz, pare com isso, você é maluca, ele tá falando besteira. Não, mas não é pra falar isso não. Não gostei do que você falou. Desculpa. Falando besteira. Gostou? Apanha. Aí, tô com todo mundo. Ah, Júnior! Você tá... Outra hora fala, mano. Claro, se você tá falando uma besteira. Disso? Tira a mão daí, vai se você tocou no nariz, seu porquinho. Eu não sou um porco. Eu sou um porquinho. É o quê? Nada. Nada, você... Retire o que disse. Como é? Como é? Hã? O quê? Não entendi o que você falou. Quer apanhar, é? Nada. Meu, você, a gente ir pra casa de Jânia?
Eu já sei que você, quando fala, você xinga com as pessoas. Você fala com as pessoas, aí xinga. Não é? Você... Eu não xingo, não. Não, quando fala com as pessoas no celular, você xinga assim. Tá mentindo? Não, você xinga. Eu não xingo nada, sou mentiroso. Eu não sou mentiroso. Eu não sou. Você me... Não, você xingou. Xingou. Segura aí, eu xingou, dirijo. Xingou, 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 xingou. Olha quanto você... Pés que você xingou. Quando você fala com as pessoas, não é? Você xinga. Eu não tô mentiroso. Eu não sou mentiroso. Eu nem sou, eu nem xingo pra falar a verdade. Como é que você não xinga, mentiroso? Você xinga. A gente tá vindo. A gente tá assim porque você é xinga. Eu não xingo não, não fica apontando o dedo pra mim, não. Você xinga, Jonathan. E na outra vez que você xingou. Você xingou várias vezes. Você mente, mentiroso. Eu não tô mentindo, é você. Porque eu, se você mentira, eu não estaria xingando. Tô mentindo, meu pai. Você xingou. Alvo marcado. Cuidado com a sua voz. Você mentiu. Você mentiu, João. Você mentiu. Tudo que você mente. Agora já vai. Vai ficar triste com você, tá bom? Você xingou. Não é pra xingar. Jeová sabe que você não pode xingar a ele. Você só fala aquilo. Não pode. Nunca mais fale isso. Como é? Apenas tá cinza. Eu não tô mentindo. Você que tá. Olá, Amy. Oi, peraí. Desculpa você. Avistei um alvo com submetralhadoras. Jeová tá vendo. Outro dia você xingou. Só uma vez. Vamos avisar pros rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Nunca mais. Tá bom? Tá bom, Jô? Tá bom nada, tá sem assim, de coisa. Se não acabar apanhando e perdendo seus dias de jogar. Uma besteira. Roubar um helicóptero e fazer o tiro valer a pena.
duas pernas. Tá mal, é? Tá bom. Tá bom. Vamos sair. Já tá na hora. Ela, quantas horas são?